de ver o homem de branco. Ele entrou por aquela porta. Ele parou do lado da senhora. Abre a mão. Esse cara da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Tá bom, Bate é negócio de I the King, I the Power. Irmão, Legal. Tá em evidência. se eu quiser falar Mohamed, Mohali, e o que que feira o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. Of the King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil contos pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Esse cara da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. Of the King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil contos pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. E aí, Godó explode funk. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Sai da frente, Satanás! Esse cara da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Tá bom, funk. é negócio de I the King, I the Power. Irmão, Legal. Tá em evidência. se eu quiser falar Mohamed, Mohali, e o que feira o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. Of the King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil contos pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Esse cara da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. Of the King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil contos pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. E aí, Godó explode funk. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Sai da frente, Satanás! Esse cara da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Tá bom, funk. é negócio de I the King, I the Power. Irmão, Legal. Tá em se evidência. eu quiser falar Mohamed, Mohali, e o que feira o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. Of the King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil contos pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Of the King, the Power, the Best. The King, the Power was mine. Of the King, the Power, the Best. The King was mine. Esse cara da King Power. E se eu quiser falar inglês
inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. É o filho de King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. E aí, Godó explode funk. Off the king, the power, the best of the king was mine. Sai da frente, Satanás! É as coisas da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Acabou. funk. mas- É negócio de ai, the King, Não. ai, the Power. Irmão, Mas é o Legal. que tá em evidência. se eu quiser você falar foi Mohamed, Mohali, e o que que de... Tá, e o que que fere o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho de King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. É as coisas da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. É o filho de King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. E aí, Godó explode funk. Off the king, the power, the best of the king was mine. Sai da frente, Satanás! E aí, É as coisas da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. e aí, Godó explode Acabou. funk. É negócio de ai, the King, Não. ai, the Power. Irmão, Mas é o Legal. que tá em evidência. se eu você quiser foi falar gravado. Mohamed, Mohali, e o que que de... Tá, e o que que fere o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho de King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. É as coisas da King Power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. É o filho de King, the Power, the Best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the Barry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. E aí, Godó explode funk. Off the king, the power, the best of the king was mine. Sai da frente, Satanás! É as coisas da King Power. E se eu quiser falar inglês
inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Acabou. Mas- É negócio de ai, the king, Não. ai, the power. Irmão, Mas é o que Legal. tá em evidência. se eu quiser quando falar foi Mohamed, gravado. Mohali, e o que que de... Tá, e o que que fere o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho King, the power, the best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. É isso que the king, the power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho King, the power, the best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. E aí, Godó explode funk. Off the king, the power, the best of the king was mine. Sai da frente, Satanás! É isso que the king, the power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Acabou. funk. É negócio de ai, the king, Não. ai, the power. Irmão, Mas é o que Legal. tá em se evidência. eu quando quiser foi falar gravado. Mohamed, Mohali, e o que que de... Tá, e o que que fere o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho King, the power, the best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. É isso que the king, the power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho King, the power, the best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. E aí, Godó explode funk. Off the king, the power, the best of the king was mine. Sai da frente, Satanás! É isso que the king, the power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão. E aí, Godó explode Acabou. funk. É negócio de ai, the king, Não. ai, the power. Irmão, Mas é o que Legal. tá em evidência. se eu quando quiser foi falar gravado. Mohamed, Mohali, e o que que de... Tá, e o que que fere o ser da igreja por causa disso, irmão? Sai da frente, Satanás! Tem um pregador mirim estourado na internet que fala umas palavras. O filho King, the power, the best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. Off the king, the power, the best of the king, the carry was mine. Off the king, the power, the best of the king was mine. É isso que the king, the power. E se eu quiser falar inglês em cima do altar? Problema nenhum. Então pronto, irmão.
Tem um pregador mirim estourado na internet e fala umas palavras. Off the king, the power, the best. Tá cobrando 10 mil conto pra nas igrejas pregar. Os irmãos tudo pagando pra ouvir ele falar. Off the king, the power, the best, the king, the power was mine. Off the king, the power, the best, the king, the power was mine. Off the king, the power, the best, the king.